mais pra cá, Nicole. Olha o bebê aí, ó. Para não, Michel, deixa de brincar. Vai até ali, aí vem com a onda. Vai até ali, vira de frente pra cá e vem com a onda. Ela tá ali, ó. Isso. Vocês são muito devagar. Vem mais pra trás, Nicole. Pra poder equilibrar. Isso, assim. Atenção, hein? Na próxima onda vocês vão. Não, fica direito. Você desequilibra, Nicole. Tem que segurar pra frente. Tem que inclinar pra frente.